Sim. Sim. Preparada. Olá, preparada. Qual é a sua... Sim. Preparado. Sim, vou fazer. Caçadora. Sim, caçador. Olá, lenhador. Construtor. Preparada, vou executar. Caçadora. Preparado. Caçador. Sim, vou fazer. Construtora. Olá, caçador. Olá. Preparada? Sim. Preparado? Olá, lenhadora. Qual é a sua ordem? Sim, caçador. Qual é a sua ordem? Correto. Construtora. Preparado. Qual é a sua... Caçador. Sim, vou executar. Vou fazer. Correto. Vou executar. Lenhadora. Sim, vou fazer. Vou executar. Sim, vou executar. Olá. Vou fazer. Lenhador. Preparado. Preparada? Sim. Olá. Sim. Correto. Vou isso que vou fazer. Sim, correto. Vou isso que vou fazer. Caçador.
Preparado? Sim, vou executar. Caçador. Preparado? Sim, vou executar. Sim, correto. Construtora. Construtora. Sim, sim, vou executar. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua? Vou fazer. Vou executar. Sim. Olá. Vou fazer. Sim. Caçador. Sim. Preparado. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Olá. Preparado. Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado. Caçador. Sim. Vou executar. Olá. Caçadora. Qual é a sua ordem? Caçador. Sim. Caçador. Preparado. Correto. Sim. Correto. Lenhador. Olá. Caçador. Caçador. Vou. Correto. Vou fazer. Caçador. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Sim. Sim. Vou executar. Sim. Preparado. Vou executar. Preparada. Lenhadora. Preparada. Sim. Vou executar. Lenhador. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Vou executar. Preparado. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Qual é a sua... Vou executar. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Vou atacar. Sim. Vou executar. Vou... Sim. Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Sim. Qual é a sua... Vou fazer. Sim. A luta. Prepa... Sim. Sim. Vou atacar. Qual é a sua... Vou fazer. Sim. Qual é a sua... Vou fazer. Assalariado. Sim. Caçador. Olá. Caçadora. Preparado. Vou executar. Sim. Sim. Vou executar. Preparado. Vou fazer. Vou executar. Preparada. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou executar. Preparado. Sim. Vou executar. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Qual é? Vou executar. Sim. Preparado. Vou executar. Vou fazer. Qual é? Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou fazer. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Qual é? Vou fazer. Sim.
Sim, vou fazer. Sim. Qual é? Vou fazer. Sim, vou escutar. Qual é a sua? Sim. Sim, vou fazer. Sim, vou escutar. Preparar. Vou fazer. Sim, vou escutar. Sim, sim. Qual é? Vou escutar. Sim. Sim, vou escutar. Preparar. Vou fazer. Sim. Vou sim. Sim. Preparado. Qual é a sua? Vou escutar. Preparar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Preparado. Sim. Qual é a sua? Vou atacar a luta. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Vou atacar. Preparado. A luta. Sim. Qual é sim. A sua? Vou atacar. Qual é? Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Sim. Vou sim. Vou sim. Vou sim. Vou sim. Sim. Vou sim. Vou sim. Vou sim. Vou fazer. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Sim. Vou fazer. Qual é a sua? Sim. Olá, caçador. Preparado. Vou escutar. Qual é a sua? Correto. Construtora. Sim, vou fazer. Preparado. Sim, vou escutar. Sim, vou fazer. Qual é a sua? Vou escutar. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Caçador. Preparado? Caçador. Caçador. Preparado. Vou fazer. Vou escutar. Qual é? Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Vou escutar. Preparado. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Vou atacar. Vou escutar a luta. Preparado. Vou fazer. Qual é? Sim. Vou escutar. Sim. Sim. Vou fazer. Qual é a sua? Vou fazer. Sim. Vou escutar. Preparado. Vou fazer. Sim. Sim. Vou atacar. Preparado. Qual é? Vou escutar. A luta. Sim. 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 A luta. Sim. Sim. Vou atacar. Sim, vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Sim, vou escutar. Sim, vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim, vou escutar. Sim, vou escutar. Sim, vou escutar. Vou fazer. Sim, vou escutar. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Vou isso. Preparado. Vou fazer. Preparado? Construtor. Sim. Vou escutar. Preparado. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Qual é a sua? Sim. Sim. Linhador. Vou fazer. Vou sim. Qual sim, é a sua ordem? Escutar. Vou fazer. Olá, lenhadora. Preparado? Sim. Vou sim. Vou sim.
Preparado. Vou executar. Qual é a sua preparado. Ordem? Sim. Qual é a sua... Vou executar. Preparado. Sim? Qual é a sua ordem? Preparado. Correto. Assalariado. Preparada. Assalariada. Qual é a sua ordem? Construtor. Qual é a sua... Vou fazer... Vou fazer... Olá, linhador. Sim, vou escutar. Qual é a sua... Vou executar. Construtora. Preparada. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Caçadora. Sim. Olá. Assalariado. Qual é a sua... Assalariado. Olá. Vou fazer. Sim. Caçadora. Preparada. Caçadora. Sim. Linhador. Qual é a sua ordem? Vou fazer... Sim. Preparado. Vou fazer... Sim. Preparado. Sim, vou fazer. Sim, vou executar. Preparado? Sim. Preparado? Vou executar. Construtor. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim, vou escutar. Sim. Olá, correto. Construtor. Olá.
Preparado. Vou isso. Assalariado. Preparado. Vou executar. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Preparado. Construtor. Qual é a sua ordem? Lenhador. Olá. Sim. Construtor. Olá. Sim, sim. Vou executar. Vou fazer. Qual é a sua assalariada? Preparado. Vou executar. Sim. Preparado. Qual é? Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou executar. Vou fazer. Preparado. Construtor. Qual é a sua ordem? Preparado. Olá. Construtora. Qual é a sua ordem? Olá. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Preparado. Construtor. Olá, construtor. Preparada? Sim. Sim. Preparado. Vou executar. Sim. Qual é a sua? Vou fazer. Construtora. Olá. Sim, sim. Construtora. Olá. Olá. Construtora. Construtora. Preparada. Lenhadora. Qual é? Correto. Caçadora. Olá, caçadora. Sim, vou fazer. Assalariada. Olá. Preparada. Construtora. Olá. Qual é? Vou fazer. Sim, prepara. Vou fazer. Sim, vou isso. Vou fazer. Vou atacar. Qual é a sua? Vou isso. Vou fazer. Sim? Sim, vou atacar. Qual é a sua? Vou fazer. Vou isso. Vou fazer. Sim? Sim, qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou atacar. Sim? Sim. Vou isso. Sim. Vou isso. Qual? Sim? Prepara. Correto. Vou fazer. Vou isso. Vou fazer. Assalariado. Preparado, sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Preparado, sim. Sim, vou favor atacar. Assalariado. Sim, vou executar a luta. Sim. Sim, vou fazer. Sim.
Preparado. Vou executar. Vou atacar. Qual é a sua Sim. ordem? Vou fazer. Preparado. Sim, à luta. Qual é a sua ordem? Preparado. Vou atacar. Vou fazer. Preparado. Sim. Qual? Sim. Camponês. Sim. Vou executar. Preparado. Qual é a sua Preparada. Ordem? Preparada. Construtora. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Preparado. Vou fazer. Vou isso. Vou fazer. Vou isso. Sim. Vou isso. Vou fazer. Sim. Vou isso. Vou fazer. À luta. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Sim. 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 Preparado, vou executar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Vou executar. Sim. Sim, vou executar. Qual é a sua ordem? Construtora. Construtora. Preparado. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Construtora. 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 Qual é a sua ordem? Vou executar. Preparado. Sim. Qual é Preparado. A sua ordem? Vou fazer. Qual é Sim. a sua Sim. ordem? Qual é... Sim. Vou executar. Sim. Preparado. Vou fazer. Assalariada. Qual é a sua ordem? Sim. Assalariada. Sim. Preparado. Sim. Qual é Preparado. A sua ordem? Vou escutar. É? Sim. Sim. Vou escutar. Vou. Sim. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua... Sim. Sim. Vou fa... Vou escutar. Preparado. Sim. Qual é a sua... Vou fazer. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Preparado. Vou fazer. Sim. Vou. Sim. Vou fazer. Sim. Preparada. Qual é? Sim. Olá, construtor. Sim, vou executar. Preparado. Olá, correto. Construtora. Sim. À luta. Qual é? Vou escutar. Sim. Sim. Vou fazer. Atacar.
executar. Sim, sim. Sim, preparado. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim, vou executar. Sim. Qual é a sua? Vou fazer. Sim, vou executar. Preparado? Vou fazer. Sim, vou fazer. Assalariado. Sim, vou executar. Construtora. Sim, sim. Preparado. Sim. Olá. Construtora. Construtora. Preparado.